Eu sou o João Paulo Garcia, tenho 38 anos e sou sócio da Red Canis. Ah, eu acho que o empreendedorismo já está presente na minha vida, acho que desde muito cedo, principalmente desde quando eu comecei a trabalhar com 15 anos na própria Calunga. Eu sempre tive uma visão meio que diferente assim dos outros, né? Até pelo negócio ser da família, eu acho que eu já me colocava esse peso. Então, desde muito cedo, eu acho que eu convivi com isso, né? Então faz meio que parte do meu dia a dia, desde sempre. Desde muito cedo, né? Sempre gostei de futebol, até por conta da Calunga do Corinthians, né? Então sempre joguei futebol desde pequeno, era meu sonho, acho que igual qualquer menino, de ser jogador de futebol. E fazia judô, natação, e aí nos últimos 5 anos eu comecei a jogar golfe. E assim, o que eu tenho de experiência é que assim, eu acho que isso me trouxe também muito do meu lado competitivo. Quando eu terminei a escola, né? Acho que como a maioria dos estudantes, eu não tinha noção ainda do que eu queria fazer, né? Eu trabalhava na empresa desde os 15 anos e passando por diversas áreas. Assim que terminou, eu até entrei numa faculdade de administração, mas eu vi que era o que eu não queria, assim, não fazia na época sentido para mim. E aí eu fui passando por diversas áreas até, com 20 anos mais ou menos, eu comecei a trabalhar no financeiro. E aí eu só fui entender mesmo que realmente era a área que pra mim fazia sentido, que eu queria mesmo. E aí acho que com 24 anos é que eu fui realmente fazer um curso, foi a gestão de finanças empresariais. Fez muita diferença. Eu me formei, acho que depois de 2 anos eu já assumi a área financeira inteira da empresa. Então assim, pra mim agregou muito. E com certeza eu teria feito isso antes. O problema é que nessa idade, né, com 20, 21 anos, eu fui pai. E acho que tem muitos casos assim, igual ao meu, né? Então você não tem muito tempo para fazer uma faculdade, você tem outras obrigações. E naquela época, se existisse a Uninter, se já tivesse curso à distância, com certeza teria sido a minha opção e com certeza teria conseguido esse plus muito mais rápido. Com 28 anos eu assumi a área financeira de fato. Fiquei lá até 1 ano e meio atrás, hoje eu tenho 38 anos. Passei por várias experiências nesse período, uma delas inclusive ligada a esportes também. Meu avô investiu por muito tempo no Noroeste de Bauru, era a cidade natal dele. Ele gostava, era torcedor tanto do Corinthians quanto do Noroeste. E por 10 anos ele ficou ajudando lá o time, né? Ele ficou como presidente, ele assumiu tudo e colocava dinheiro do bolso dele. E então eu também acompanhei bastante ele nessa fase. E no último ano, ele já não estava muito bem de saúde, e eu assumi lá como vice-presidente do Noroeste, mas fazer o papel de presidente, porque por conta da saúde dele, ele não podia estar lá. Nesse 1 ano que eu assumi, nós montamos um time faltando 1 mês para começar o campeonato. Competimos com times que tinham 5, 6, até 10 vezes a nossa folha salarial. Classificamos entre os 4 primeiros e quase subimos para a primeira divisão. E aí eu mantive uma coisa que eu sempre tive essa convicção, que é assim, você constrói uma estrutura forte, um time, você tem que manter ele, porque aí sim é que você vai começar a ter resultado. Na época eu fui muito criticado por isso, lá pela imprensa, pela torcida, falando que eu não tinha experiência, que tinha que contratar mais jogador, enfim. No campeonato seguinte a gente foi campeão, que era a Copa Paulista. Então assim, isso me trouxe mais convicção que realmente os fundamentos, essa parte de gestão que eu tinha, que realmente ela fazia sentido. Pouco depois, né, 5 anos atrás, eu comecei a jogar golfe. Eu no golfe, eu tive a oportunidade de, lógico, de forma amadora, né? Eu disputei muitos campeonatos, tive a chance de representar o Brasil em 5 campeonatos, né, fora do Brasil ali. 1 na Espanha, 3 em Portugal e 1 na China. É uma coisa assim, eu sei, mesmo sem ser profissional, eu senti o peso de representar o nosso país lá fora, de você ver lá escrito Brasil e ver que é você que está representando, pô, seu país, né? Sempre tem essa vontade, até hoje, né? De fazer algo que apareça lá fora. E a Red é, pra mim, eu vou me sentir realizado o dia que eu ver a Red representando bem o Brasil lá fora. Ela já representa hoje com o line-up do Magic, Hearthstone, Clash Royale, mas óbvio, né? Eu sou fanático por LoL. O dia que a Red estiver lá com a line-up do League of Legends, aí sim eu acho que eu vou me sentir realizado. Quando há 1 ano e meio eu me afastei da Calunga, agradeço a Deus por eu ter essa oportunidade, né? Ter a minha família, ter meu pai e meu tio lá serem compreensivos, né? De eu ter essa chance de poder sair. Eu não estava mais feliz,
E meu tio me ensinou isso, ele sempre fala isso, inclusive nas convenções da empresa. Se você não está feliz com o que você está fazendo, muda. Isso eu meio que tomei pra mim. Eu cheguei um dia que eu percebi, eu falei, cara, isso não tô me realizando aqui. E eu saí, não tinha nada certo do que eu ia fazer, ou o que eu ia fazer. De repente, com o tempo, eu voltava. Mas no meio disso, eu parei pra fiquei lá 6 meses. Jogando golfe, treinando, me dedicando. Como eu falei, sou muito competitivo, então pra mim eu queria melhorar cada vez mais pra ir melhor ainda nas competições. Como hobby, isso eu sempre tive, eu jogava LOL. E aí nesse período eu comecei a acompanhar stream, comecei a ver muito vídeo no YouTube, conheci o Yoda, e aí eu comecei a entender que isso era um negócio. Enxergava como, pô, é um negócio que você pode fazer muita coisa e que ninguém ainda sabe trabalhar direito. E na época eu pensava muito em unir o golfe com isso. Eu pensava alguma coisa nesse sentido, pô, como trazer o golfe para esse mundo, né? Aí eu não sei se é destino, mas um amigo em comum me apresentou o tio do Felipe Corradini, né, que é o meu sócio. Né, um amigo em comum nos apresentou e 6 meses depois eu já estava meio que por dentro. Eu já acompanhava o cenário competitivo, era torcedor da Red. E aí um dia eu lembrei e falei, pô, vou lá conhecer, né, não custa nada. E aí nós marcamos, aí foi quando eu conheci o Felipe. E eu acho que a gente já criou assim, uma empatia logo de cara. As coisas que ele estava pensando pro time, as coisas que eu fui sugerindo, ou ele sugeria, sabe? Ia casando, ia batendo. Quando eu vi, surgiu o convite, né? Eles fizeram de eu entrar no time. Então assim, não foi nada pensado, foi realmente ao acaso, assim. Meio que foi... É como eu falei, eu não sei se é destino, mas meio que calhou aí as coisas. Eu tava meio que vendo já esse meio. Vinha jogando, já estava mais por dentro e apareceu, e ainda mais coincidência ainda, que era do lado da minha casa. Era 2 ruas da minha casa, então, e era o time que eu torcia. Então assim, foi muita coisa que deu certo. Logo de cara o que a gente fez foi assim, vamos criar, fazer um projeto, criar um projeto para o time e tentar seguir, porque eu acho que isso, óbvio, a gente aprende também na faculdade e na vida, né? Tudo que você faz, tudo que você projeta e coloca metas, enfim, fica mais fácil, né, de fazer acontecer. E aí no meio disso ainda, foi quando na Calunga eles comentaram, né, meu pai e o meu tio, mas meu tio comentou comigo que eles estavam pensando em investir na área de games. Isso, sei lá, depois de 3 meses que eu já estava com a Red. Meu olho brilhou, falei, cara, é uma oportunidade que a gente tem de tanto a Calunga quanto a Red. Fizemos um projeto para até apresentar para eles conhecerem, entenderem o que era o negócio, como funcionava. Apresentamos para os funcionários lá na empresa, né, para os gerentes. Hoje a gente olha o time, assim, a gente olha toda a estrutura que a gente tem, a gente cresceu muito. Com certeza a gente está entre os maiores times no Brasil, se não o maior hoje. Isso eu falo não com arrogância, mas por tudo que a gente tem feito, por tudo que a gente tem trabalhado, pelas marcas que a gente está trazendo, pelo que estão acreditando na gente. É algo, eu acho, que a Red está quebrando também outro paradigma, de que você investir em esportes traz retorno. Eu acho que nós somos o primeiro time que tá mostrando isso, né, para o mercado. A minha rotina mudou totalmente, as roupas no dia a dia, os horários. E é diferente você vir trabalhar com o que você gosta realmente, né? Então, pra mim, eu tenho prazer de vir aqui. Não que eu não tinha na Calunga, mas ao longo dos anos foi se desgastando. E aqui a diferença é que, pra mim, é muito mais dinâmico, né? É muita situação nova, é muita coisa que você faz hoje, já tem o resultado amanhã. Aquilo que a gente plantou lá atrás, eu acho que a gente começou a colher os frutos agora. Mas é o que eu falei, a gente está criando uma estrutura sólida aqui, porque é nisso que a gente acredita. Com uma estrutura sólida, você vai atingir o resultado. Pode não ser rápido, mas você, ao longo do tempo, com certeza os resultados vão vir. Então você vê, por exemplo, né, a nossa base já está aí fluindo. Você vê, logo quando eu cheguei, a gente tinha o time de LoL e tinha um time de Rainbow Six. Hoje nós temos várias lineups aí. Eu acho que o mercado começa a olhar pra gente diferente hoje, porque tão forte quanto as nossas lineups, quanto os nossos times,
é a nossa área de marketing, produção de conteúdo. É, para nós é tão importante quanto ter um time forte em qualquer lineup, em qualquer jogo, é ter essa área forte. E eu acho que isso faz a diferença da Red para os outros times. Bom, antes de tudo, obrigado Ninter aí pelo apoio. Vocês também, assim como a Calunga, acreditaram no eSports. É, foram a primeira universidade a botar o pé aqui, então isso vai ficar na história. Obrigado à torcida, obrigado a todo mundo que assistiu, a todo mundo que apoia. E é isso, valeu!